Olá pessoal, eu sou Fernandinho do Acordeon, cantor e sanfoneiros, mais de 20 anos aí no mercado. Você quer tocar esse belíssimo instrumento? Você quer tocar esses ritmos e outros mais? Clica nesse botão, clica no contato aí, faça contato agora, agende sua aula presencial ou aulas online por chamada de vídeo para todo o Brasil, ou seja, para todo o mundo, né? Estou aguardando seu contato aqui. Comece já, não perca tempo, viu? Venha estudar essa beleza, esse instrumento magnífico.